Então, eu queria pedir pra vocês, assim, um carinho especial pra ele, tá? Ele que tá aqui, no, que vai mostrar, vai dar o ar da sua graça. Então, assim, receba ele com muito carinho, com uma salva de palmas. Alexandre Medina! Uma salva de palmas pra você! O Daniel tava falando aqui da relação do tamanho do pé com o tamanho do pinto, né? Eu, infelizmente, quando eu era criança, eu já sentei no colo do poço. Já passei por um problema. Coitado, né? Eu fico feliz. É uma coisa que me emociona é a amizade que o meu avô tem com os cachorros. Porque eles estão juntos todo dia e é uma coisa assim, um acabou aprendendo a fazer o que o outro fazia, né? Pra você ter uma ideia, o cachorro agora faz xixi na cama, né? E meu avô aprendeu a lamber o saco. Caramba, o próprio saco, velho. Bom, eu tava me trocando pra vir pra cá, tomei banho, tô na frente da televisão lá, me trocando, de repente eu vejo duas notícias interessantes. Uma foi desse robô que chegou em Marte aí, acho que foi ontem, foi hoje, desceu em Marte lá, um robô. É, bilhões de dólares aí investidos, mas o pessoal começou a reclamar, né? Pô, em vez de mandar o robô pra Marte, eles podiam acabar com a fome na África e tal, né? Eu pensei assim, pô, tá certo que o povo africano tá passando fome, mas comer robô, velho? Tá louco, né? Pô, engraçado, né? Pra me atrasar um pouco mais, na hora de sair, minha esposa me chamou. Quer transar? Pô, tô atrasado, tenho um stand-up pra fazer. Você quer transar? Quer transar? Quer transar? Tá bom. E transar faz bem pra saúde, isso aqui. Ela veio uma pesquisa que se fazer sexo consome a mesma quantidade de calorias que correr 6 km, né? Falei, mas quem é que corre 6 km em 3 minutos? Depois da transa, minha mulher sempre pede bis. Eu tenho que esperar ela comer a caixa toda. Olha isso. Ela faz isso porque ela diz que, além do sexo, ela também tem um direito a um momento de prazer, né? Sacanagem. Sacanagem. Não, sacanagem, né? E pior foi o Papa, né? O Papa começou a ter aqueles boatos de pedofilia na igreja. O Papa veio até a público, né, se justificar, dizendo que a pedofilia não é culpa da igreja, né? A culpa é dessa molecada gostosa. Que mas a minha sogra me convenceu a voltar para a igreja. Graças a ela, eu vou voltar para a igreja católica com muita alegria, muita felicidade. Domingo é a missa de 7º dia dela. É isso aí. Bom, é isso aí, galera. Eu vou chamar... Obrigado, valeu? Eu vou chamar o palco de todo mundo, do mundo canibal, Rever Vilela. Mais uma para Alexandre Medina. Cara, gente, Alexandre.